Fala pessoal, beleza? Vamos falar hoje sobre mais um assunto e esse assunto é uma situação em que o Adauri, que é membro do nosso grupo aqui, falou comigo que eu achei interessante passar para vocês. Olha só, ele tem uma tabela onde ele registra toda a movimentação de estoque dos produtos dele, onde pode ter entrada e saída, mostra qual é o código do produto, a data de movimentação e baseado nessa tabela ele quer tirar um relatório. Exibindo todos os produtos e o seu saldo atual do estoque, baseado na primeira data do filtro que ele colocou. Então, por exemplo, eu vou filtrar movimentações do produto a partir da data de 1 de, 1 de 2020, e a partir dessa data eu quero que ele conte, por exemplo, ah, entrou 1, um, saiu 2, entrou mais 3, saiu mais um. E eu quero que no final ele totalize essa coluna para mim. certo? No final vai dar um valor positivo ou negativo, dependendo da movimentação de cada produto. Porém, tem uma coisa que ele precisa fazer: que, por exemplo, esse relatório ele pode ser exportado tanto no analítico quanto no sintético, certo? Então, no sintético, ele vai mostrar só os totais de cada produto. E quando ele decide, nesse caso de relatório sintético, exportar somente os produtos que possuem estoque positivo, basta ele pegar esse somatório usando o having e mandar pegar somente os resultados que ficaram acima de zero, beleza? Até aí, tranquilo. Agora, na situação em que ele exporta um relatório analítico, onde é exibido movimentação por movimentação do produto, então ele ainda não tem o somatório do total desse produto para ele saber se é para ele exibir esse relatório quando ele pedir para não exportar itens com estoque negativo ou não. Certo? Então ele faz o SELECT lá do analítico, que daí ele exporta a movimentação número 1, que é uma entrada de um. Depois, a próxima movimentação desse mesmo produto é uma saída de dois. Vamos supor que tenha N movimentações e no final tenha dado negativo. Ele já imprimiu todos esses dados e no final descobriu que ele ia dar negativo. Então o que, que ele quer fazer? Ele quer que antes mesmo de imprimir esses dados, ele já saiba qual é o total de estoque desse produto para saber se ele deve exportar ou não. E é isso que eu quero mostrar para vocês hoje. Então dá uma olhada aqui na tela e vamos ver como fazer isso. <music> Então, olha só, para poder ilustrar o um exemplo aqui, eu criei uma tabela chamada log de estoque. E essa tabela tem algumas informações, como ID produto, data e hora de movimento, para a gente poder ordenar isso na sequência certa, beleza? Movimento se é do tipo entrada ou saída, então ele vai guardar um char de uma posição que vai ser E ou S e a quantidade em si. E a quantidade ela vai ser sempre positiva nesse caso aqui, porque o que vai determinar se vai subtrair ou somar no relatório é o tipo de movimento, beleza? Então eu já populei essa tabela aqui com várias informações, com quantidades variadas entre menos 3 e mais 3, com exceção de zero, porque nunca tem movimentação de estoque zero. Né? Então, olha só, eu tenho uma quantidade de 10 produtos diferentes aqui, tá? Tenho do de 1 até o de 10 do produto. E para esses produtos foram gerados várias informações de datas diferentes, datas aleatórias, tipo de movimento aleatório e quantidades aleatórias. Lembrando que essa quantidade vai de 1 a 3, e no caso de se for entrada ou saída, é quando o relatório vai ter que entender se isso é positivo ou negativo para poder fazer a soma. Você concorda comigo que, se eu somar uma saída com uma entrada, eu vou ter um estoque errado. Se eu simplesmente somar dessa forma aqui, tipo 3 mais 2 vai dar 5, mas 5 não é o estoque certo. Beleza? Então, o estoque certo seria 3 de saída, 2 de entrada seria menos 1, beleza? Então vamos lá. Vou pegar aqui o meu SELECT e vou fazer primeiro uma listagem comum em cima dessa tabela. SELECT. FROM LOG Estoque. vou chamar de LE, tá? LE, ponto. vou pegar algumas informações aqui como produto, data de movimento, o tipo de movimento e a quantidade, joia? Aí, aqui eu vou ordenar. Pelo código do produto e pela data de movimento. Assim a gente vai ter uma sequência certa de produtos e movimentos, onde a gente vai conseguir entender exatamente a sequência certa de entradas e saídas. Beleza? Então, assim, order by. Eu posso colocar order by 1, 2, mas eu vou colocar com os nomes das colunas mesmo, porque daí fica mais fácil que eu possa movimentar elas, posso remover tranquilo. Então, vou dar F9 e olha só. O produto número 1, deixa eu dar F11 para. Limpar a tela. O produto número 1 um, começou com movimentações lá em 5 de 1 de 2019. Teve uma entrada de 2, outra entrada de 2, uma saída de 1 um, e assim por diante, certo? Nessa sequência, porque eu já fiz a ordenação. Agora, para a gente poder fazer uma soma disso, bastaria eu filtrar pelo ID do produto e fazer a soma da coluna, certo? Só que antes de fazer isso, eu preciso identificar se é uma entrada, a quantidade aqui é positiva, se é uma saída, a quantidade aqui é negativa, certo? Porque senão cai naquele problema que eu falei. Por exemplo, vou filtrar aqui pelo ID 1 do produto, vou mandar somar essa coluna e dar um estoque irreal porque ele somou entradas e saídas, certo? Então vamos negativar as saídas dessa forma aqui, ó. Case when Le. movimento igual a e tem. Então, se for uma entrada, ele vai, vai exibir exatamente essa quantidade aqui, beleza? Else se for uma saída, no caso, né? Ele vai exibir essa quantidade multiplicado por menos 1, certo? Vezes menos 1. E vou dar um end aqui e chamar essa coluna de quantidade. Normal, beleza? Dou um F9 aqui, ó. E agora a gente já tem identificado exatamente as colunas. Quando for entrada, vai ser positivo. Quando for saída, vai ser negativo. Vou colocar aqui de novo o tipo de movimento, porque eu tirei só para colocar no case, né? Pronto. Agora já tem o movimento aqui e eu já consigo identificar. Beleza. Então, para as entradas positivas, para as saídas negativas. Tranquilo, é isso que eu preciso. Se eu mandar somar, agora essa quantidade aqui totalizada, tá certo, são 68. Portanto, esse produto tem um saldo positivo baseado no filtro que eu selecionei. Tá? Eu não estou considerando quantidade anterior aqui. Mas, para não ficar com muitos dados na tela, eu vou mandar filtrar isso daqui por produto e por data. Where le.id produto igual a 1, certo? End movimento, que é a data e hora do movimento, maior ou igual, colocar um do 1 de 2020, beleza? Assim eu pego só os dados desse ano. Aqui a gente conseguiu exportar 14 registros. E vamos fazer o somatório aqui para a gente ver quanto que deu. Deu 1 no saldo final, certo? Então olha só, vamos fazer uma simulação como se fosse fazer um relatório sintético, que é aquele que é agrupado, trazendo só o saldo total, que é fazendo essa soma aqui e mostrando uma linha por produto, beleza? Então vou fazer assim, ó. Eu vou tirar essa data de movimento, vou tirar o tipo de movimento, vou manter essa coluna de quantidade porque isso daqui eu preciso e vou fazer uma soma dela, ó. Só fazer um sum, fecho o sum aqui e agora eu preciso agrupar pelo código do produto, certo? Não mais fazer ordenação, porque na hora que eu faço o agrupamento pelo código do produto, automaticamente ele já vai ordenar, certo? Group by, ali ponto id produto e vou dar um F9. Opa, deixa eu tirar esse U daqui, colocar um BY, né? para ficar certinho. E outra coisa, eu não vou mais filtrar só pelo produto, né? Porque agora eu vou listar uma linha por produto vai ficar menos informação na tela. Vou dar um F9 agora. E aí a gente já tem: ó, produto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E cada um com seu saldo total. Joia! Então, o sintético, que a gente já tinha comentado, basta eu pegar essa quantidade aqui e verificar se ela é maior que zero. Se for maior que zero, permito listar. Naquela ideia de listar somente Os produtos que tem estoque positivo Beleza? Então vamos remover aqui Seria como? Para que eu possa verificar Se essa quantidade aqui é maior que zero Perceba que ela é, além de estar Dentro de um case, ela também está Dentro de um sum, certo? Então todo esse conjunto aqui Eu tenho como verificar em outra Cláusula que não é o where, é o having Certo? Já que eu estou agrupando Esses dados, então eu preciso do resultado Agrupado Para poder fazer a comparativa, então esse comparativo acontece depois do agrupamento, beleza? Portanto, nessa mesma lógica, aqui depois do agrupamento, eu vou colocar assim: Ó, having é como se fosse o where, só que como é depois do agrupamento, ele usa uma outra palavra. Heaven, dou um Ctrl V aqui, ó, maior que zero, beleza? Deixa eu só indentar isso daqui certinho, vou dar um F9, e aí agora já tenho somente os produtos que tem quantidade maior que zero, joia! Só que lembrando, isso daqui é um relatório sintético ele ainda precisa do relatório analítico. Como que ele vai fazer? Vamos fazer um analítico aqui, que é mais ou menos o que a gente estava vendo agora há pouco, tá joia? Deixa eu abrir uma nova aba aqui. E essa aba aqui, eu vou até copiar esse script, tá? Para facilitar, né? E vou tirar esses agrupamentos, tá? Vou manter aquele order que a gente tinha antes. Vou deixar esse ID produto, vou tirar o Sun E vou dar um F9. Aqui a gente tem todos os produtos, porém, item e item, que é a situação analítica, certo? E com essa quantidade aqui, a gente precisa saber o seguinte: antes de ter o totalizador dessas quantidades aqui, perceba que ele já saiu exportando, e eu não sei qual é o total desse item aqui ainda. Como eu não tenho o total desse item, eu não tenho como saber se é para exportar esse item ou não, porque lembra que somente o resultado total da soma desse item aqui é que vai me dizer se esse produto tem suficiente em estoque ou não, tem mais que zero no estoque ou não, tá? Então, se esse produto tiver positivo, a gente pode exportar. Só que como a gente não tem como saber agora, do jeito que está aqui, se esse produto tem, no final das contas, um saldo positivo, eu não tenho como decidir se eu vou exportar ou não. Então, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso descobrir se o somatório dessa movimentação aqui vai dar positivo antes mesmo de exportar esses itens. Então, o que, que eu preciso fazer? Vamos fazer o somatório. Tá? E esse recurso é um recurso exclusivo do Firebird 3.0. Tá? Se você não tem o Firebird 3.0, você não vai conseguir fazer isso, beleza? E eu não vou mostrar outra possibilidade, que é pro Firebird 2.5, porque é uma situação que, que vai trazer um pouco de lentidão. A ideia aqui é mostrar no Firebird 3.0 para você migrar logo o seu sistema pro Firebird 3.0, para você ver a vantagem que tem isso daqui. Tranquilo? Então, olha só, para que eu consiga ter acesso ao total desse item aqui, antes mesmo de exportar ele, o que, que eu vou fazer? Primeiro eu vou descobrir qual é o item que está dando negativo, certo? Então, vamos vir aqui no sintético, e o sintético, se a gente rodar, a gente já tem um totalizador, beleza? Deixa eu tirar esse revendo aqui e aí eu vou dar um F9, e a gente consegue observar que o produto 4 está negativo, deixa eu ordenar aqui pela quantidade. Então, o produto 4, 6, 10, 7 estão todos negativos no saldo final, certo? Então, que que o que eu vou fazer? Eu vou pegar esse produto 4 aqui, eu vou filtrar ele lá naquela outra consulta. Tá? Então eu vou colocar aqui, end.le.id, produto igual a 4. Vou dar F9. E se a gente fizer o somatório aqui, ele vai dar aquele menos 13 que tinha dado antes. Tranquilo? Então o que, que eu vou precisar fazer aqui? Eu vou usar um recurso do Firebird 3.0, que ele vai me trazer o total já na primeira linha. tá? Como que a gente faz isso? Vou colocar uma vírgula aqui. Vou fazer assim, ó, sum, uma função que você já conhece. O sum vai ser dessa quantidade aqui, então eu vou copiar essa quantidade, beleza? Certo? Copiei ela aqui e depois do sum aqui vem a palavrinha chave que é específica do Firebird 3.0, over, certo? Quando eu digito over eu abro e fecho parênteses aqui, eu posso colocar uma condição. Do jeito que eu coloquei aqui, se eu simplesmente rodar agora, ele vai me trazer o total de todo o estoque, não só do produto 4, tá? Então para que eu pegue somente o totalizador do produto 4, que seria um subtotal do estoque geral, eu vou pegar esse adido produto aqui, ó, também com apelido, vou vir aqui no over e vou digitar assim: ó, partition, by, e vou colocar o adido produto que eu acabei de copiar, certo? Então, o que, que eu estou dizendo aqui? Que ele vai fazer o somatório dessa quantidade, particionando o meu resultado pelo código do produto. Isso significa o quê? Que quando mudar o código do produto, ele vai zerar e começar a somatória de novo. Então isso me possibilita que quando eu tirar esse filtro daqui, ele vai pegar, por exemplo, produto 4, vai somar, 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 somar. somar. No final, vai mudar para o produto 5 e ele vai zerar e começar a soma de novo, beleza? Só que essa soma aqui, ela acontece primeiro do que toda a exportação do resultado. Vou chamar essa coluna aqui de total. Vou dar um F9. E quando eu dou F9, olha só, eu tenho menos 13 em todas as linhas do produto 4, que é aquele mesmo somatório que está aqui, certo? Então o menos 13 fica já desde a primeira linha. Vou voltar aqui no Edit, vou tirar esse filtro aqui de produto, vou dar F9, assim ele vai pegar todos. Agora com o produto número 1, lembra que ele tinha uma quantidade 1 no final? Está aqui, ó. Essa quantidade 1 está aqui. O produto 2 tem uma quantidade 7 e a gente pode conferir isso lá no nosso relatório sintético, tá? Beleza, então uma vez que eu já tenho esse total configurado aqui para ser exportado em todas as linhas do produto, já certinho, cada, cada produto com seu totalizador, agora eu posso filtrar para pegar somente os produtos que têm esse total aqui maior que zero. Como que eu vou fazer isso? Olha só, tudo isso daqui é uma expressão de soma por produto, beleza? Só que eu não consigo colocar ela dentro de where, não consigo colocar ela dentro de heaven, porque heaven... É só quando eu tenho um agrupamento, no caso. Isso aqui foi uma operação que, aco que aconteceu separada e antes da exportação de todos os itens. Então, o que, que eu preciso fazer aqui? Fazer um select por fora. Olha só. Se eu fizer assim, ó, select asterisco from. Vou abrir um parênteses aqui e todo esse meu select aqui é a fonte dos dados que eu preciso. Então, vou dar um tab aqui só para indentar. Vou fechar o um parênteses aqui e vou chamar de A, certo? Então, eu posso colocar aqui A ID produto, que são as colunas que estão aqui, a ponto produto, a ponto quantidade, a.total e assim por diante. Quantas colunas tiver aqui vão poder ser acessadas aqui por fora. No caso aqui é a Asterisco, né? Beleza, então já que eu posso acessar essa quantidade aqui, esse total, então eu posso fazer o filtro aqui embaixo. Ó. Considerando que isso daqui é como se eu tivesse digitado uma tabela, basta agora eu dar um enter e colocar assim, ó, where a total, que é essa coluna aqui, tá? essa última coluna que eu acabei de adicionar, seja maior que zero. Vou dar F9 e agora eu consigo exportar somente os registros que têm um total maior que zero. Lembra que o produto 4 dava menos 13? Vamos ver se ele está aqui na lista. Ó. 2, 3, pulou para o 5, está vendo? O 7 também estava negativo, ó. o 7 já não está, o 6 também já não está aqui, certo? Então. Todos os produtos que têm um saldo final negativo já foram removidos e a performance é muito boa, tá? A parte do Firebird 3.0 que criou essa função aqui, ó, de fazer uma função de agregação, que é o sum Juntamente com uma função analítica Para você poder separar esse totalizador por produto Ou por qualquer outro campo que você adicionar aqui Ou simplesmente remover isso para pegar o totalizador geral Permite que você tenha uma performance muito boa Então vale muito a pena você migrar para o Firebird 3.0 Porque o 4.0 vem por aí, já está em beta E se você está numa versão antiga Você pode ganhar muita performance com isso tá? Então tem recurso bom dentro do Firebird 3.0 tem vários outros recursos aí que eu ainda nem cheguei a explorar dentro do canal, porque tem muita coisa para falar, mas esse é um deles e esse é um dos que vale a pena você conferir, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, deixa o like para eu saber que você está gostando do conteúdo e eu vou ficando por aqui. O script desse vídeo vai ficar aqui nos comentários num link, tá? Dentro de um arquivo .rar. Se você quiser baixar, fica à vontade para você poder dar uma olhada com mais calma. E eu vou ficando por aqui. Valeu, falou. Tchau, tchau. Até sexta. E baseado nesse, e baseado nessa tabela, ele quer tirar um resultado. É, cacete. Você é maluco, Everton? Não é assim não. Eu vou filtrar produtos que começa Deixa para lá. Tá é. A... Tá é. <laughs> Beleza. Se esse somatório dessas movimentações desse produto aqui, Se o somatório das movimentações desse produto é positivo, é o que a gente precisa. Oh, cacete. Então eu preciso descobrir se esses. Então eu preciso descobrir se o somatório desses itens aqui. Oh, caralho. Então eu preciso descobrir se o somatório dessa... Vai no cu! Vai pro inferno filha da puta! Uhum. <laughs> 嗯哼哼。Mm hmm. mm hmm.